galera, com mais som de papo na TV e papo bastidor especial. Especial por quê? Vamos fazer uma combinação. Domingo, um belíssimo dia de sol, abençoado por Deus, aquele céu azul lindo. Um encontro de astros e estrelas da música sergipana. Aonde? Na Praia de Aruana. Conhece? Ainda não? Então vem conhecer. Quando você vier conhecer, não deixe de passar por um lugar especial, chamado Barraca Maré Mansa Beach. No Maré Mansa Beach você não encontra apenas um atendimento especial, mas também um espaço belíssimo e artistas que vão lá dar o seu dom, o seu talento que Deus deu para cada um deles. E neste último domingo, o Gilberto Romano, apresentador, esteve lá apresentando um showzaço que foram mais de 10 artistas de estilos musicais diferentes em prol de uma única coisa: ajudar ao próximo. Quando a gente ajuda ao próximo, Deus está lá observando o nosso gesto. Quando vai de coração, de amor, de carinho, de afeto, a gente recebe em dobro. Recentemente, uma colega, eu digo colega porque nós todos somos artistas, todos vivemos da música, da cultura, seja um apresentador de entretenimento, seja um músico, seja um cantor, seja um produtor de eventos. E a nossa amiga, belíssima cantora Mislane, sofreu um acidente, mas graças ao nosso divino Pai Eterno, ela está aqui conosco. Está em fase de recuperação, mas ela precisa do nosso apoio. E foi isso que a gente uniu forças para poder fazer com que a Mislane ela volte logo, viu, Mislane? Volte logo para os nossos palcos, volte para cá para ser entrevistada no Som de Papo. Ela, ex-integrante da banda Forró Brasil, segue carreira solo brilhantemente. Uma menina que eu digo, é abençoada pelo nosso Pai, o nosso Pai maior. Fizemos esse encontro de grandes artistas sergipanos para vamos lá, vamos chamar Gilberto, vamos chamar todos eles aqui agora. A gente registrou esse momento da passagem de cada um. Para não esquecer o nome de ninguém, vai estar aparecendo embaixo, quando eles se apresentarem, o nome de todos. Daqui em Santana, do Celo Sullivan, do nosso querido Ari Bahia to Love, da banda Pinote, do nosso querido Alisson, do nosso querido Júnior, todos vocês que se apresentam, Cássia Ravik, todos vocês fizeram apresentações belíssimas. E a gente mostra para você de casa, agora, aqui no Som de Papo, esse lindo show que aconteceu domingo passado. Então, produção, roda aí. Olá, aqui é a cantora Ronise. Hoje é o dia 30 de março, estamos no Maré Mansa e hoje é o dia da Mislane. Mislane passou por uma dificuldade, está passando por uma dificuldade muito grande. Ela sofreu um grave acidente de moto, ela é cantora, então ela merece, além de tudo, a nossa ajuda, principalmente da classe musical. Eu estou aqui em prol da melhora dela, da ajuda, então todo mundo que puder, vamos ajudar a Mislane. Ela merece, ela é maravilhosa, tem uma voz linda, uma apresentação de palco linda, uma presença linda de palco. Em breve ela vai estar conosco novamente. Então, Mislane, seja imensamente feliz, saúde, paz e bênçãos, boa recuperação, que você volte logo para esses palcos, a gente espera você. Valeu, saúde. E para nossa Mislane, você canta o que para ela agora? Cantar todas as músicas de hoje, né? Ela está começando o show agora, deixa eu ver. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde tem a sol, vou pro Maré Mansa começar esse show agora da Mislane com todo amor e carinho. Me leva pra casa, me leva pra casa. Grande abraço, queridos!
eterna ilusão. O vazio que você deixou em mim só maltratou meu coração. E não pensou na minha solidão, só tinha que acabar assim. E será triste uma noite sem você, mas será o melhor pra mim. Não me importa o que me faça, não tem paixão quando me abraça. Mas sem destino para longe sei que vou, irei em busca de um novo amor. Olha que quando despertar, só não irá me encontrar. Quem sabe aí meu mental e você consiga entender, a minha vida não pertence a você. Olha que quando despertar, mas não irá me encontrar. Quem sabe aí meu mental e você consiga. Não importa quem errou, o que passou, passou, então vem. É sucesso, alô Mislane, alô Maré Mansa. Os segundos vão passando lentamente, não tem hora pra chegar. Até quando te querendo, te amando, coração quer te encontrar. Então vem, que nos meus braços esse amor é uma canção. Eu não consigo te esquecer. Cada minuto é muito tempo sem você. Sem você. Solta mais Aracaju. Eu não vou saber me acostumar sem suas mãos pra me acabar, sem seu olhar pra me prender, sem seu carinho, amor, sem você que vem me tirar da solidão, fazer feliz meu coração. Já não importa quem errou, o que passou, passou, então vem. Simbora Aracaju! Alô que Santana! Vai! Foi Deus que fez nascer o brilho de um olhar, que fez o nosso amor calar e compôs nossa história de amor. E só você é quem me faz sonhar, me faz querer. Só você. Entrego a minha vida pra você e compôs a dor da solidão. E só você. A garrafa vai descendo na boquinha da garrafa, e é na boca da garrafa. Desce, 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 desce. Desce, mas desce devagarinho. Desce mais um pouquinho. Desce mais, desce devagarinho. Ela gosta do rala, rala, e na boca da garrafa ela diz que vai ralar. Ela gosta do rala, rala, e na boca da garrafa ela diz que vai. Vai descendo na boquinha da garrafa. Desce. Eita! Vai descendo na boquinha da garrafa, e é na boca da garrafa. Desce, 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 desce. Ai que delícia! Tá bom, viu? Mania que nem passa, feito brincadeira, o amor deixa marca e não dá pra pagar. Sei que estou aqui pra te pedir perdão, cabeça doida, coração na mão, desejo pegando fogo, sem saber o que fazer. Eu não encontro uma palavra só pra te dizer, mas eu fosse você, amor,
eu vou dar pra mim de novo. Vem, me diz uma coisa, fique certo, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar, me diz uma coisa, fique certo, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar, e de uma coisa fique certa, a porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa. Na hora que você chegar, e de uma coisa fique certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor. Acharam que para por aí? Nananina não. No final do programa ainda tem muito mais do que rolou lá na barraca Maré Mansa, em Aruana, aqui em Sergipe. Mas chegou aquele momento da gente conhecer um pouco mais da cultura árabe-cigana. É o programa dentro do programa com meu querido Flávio Negri. Flavinho, agora é contigo. Roda aí! Ocha! Misto Avilen, gitanos e gitanas de alma e coração, Shalom ao povo árabe, Namastê ao povo do Oriente. Sejam todos muito bem-vindos ao programa do canal Árabe, Cigano e Oriental, com música, dança, culinária, dialeto, muita cultura da magia e espiritualidade do povo árabe, do povo cigano e do povo do Oriente. E hoje o tema do nosso programa será... Estou sentindo falta da interação com os personagens. E que tal convidá-los para falar de idiomas? Então, para este momento, eu chamo os nossos personagens aqui do programa. Seja bem-vinda, Namastê. Namaste, आप कैसे हैं? A nossa árabe. Marhaban, kaifa haluka? Ah, aí vem o ciganito, ó. Misto Avilen. Sempre alegre, dançando, já chega com essa energia positiva. Maravilha. Então, olha só, vamos aprender um pouquinho sobre idiomas e dialetos desses povos. Ocha! Misto Avilen, gitanos e gitanas de alma e coração. Shalom aos meus amigos árabes. Namastê ao povo do Oriente. Eu sou Flávio Negri e eu agradeço a todos vocês pela audiência em todas as emissoras que produzem e reproduzem o programa do canal Árabe, Cigano e Oriental. Agradeço a audiência em todo o território nacional e também no Chile e Canadá, através das emissoras Soul TV, canal 95, Rede SDP TV, Connect TV, canal 33, Box Brasil, TV Brasil, Limex TV, Mubi Cloud, canal 21, além das redes sociais do apresentador Flávio Negri, o Instagram do canal Árabe, Cigano e Oriental, o site da emissora. Agradeço a todos vocês, queridos telespectadores e seguidores das redes sociais do apresentador Flávio Negri e também do Instagram do canal Árabe, Cigano e Oriental. E claro, os nossos apoiadores e patrocinadores. Academia Expressão On, você informa em todo o Brasil. Terce Brás, pra frente com a gente, tudo em recursos humanos. Meia Meia Travel, o Egito como você nunca viu. Folim Balonismo, Priscila Duarte Produções, Brito Tour, Anitta Pilates, seu corpo sempre informa. E a vocês que contribuem com este programa para que possamos trazer a cultura, o colorido, a festividade, a culinária, dança, música, idiomas, espiritualidade do povo árabe, do povo cigano e do povo do Oriente. Ocha! Se você está assistindo ao vivo o nosso programa, pode rever todo o nosso conteúdo através das nossas redes sociais. E para você que já está assistindo através do YouTube, também pode colocar aquele pausa, fazer as anotações para aprender tudo sobre essa cultura maravilhosa. E como o tema agora é idiomas, e eu estou aqui com os meus personagens para nos ensinar os dialetos, eu quero saber o seguinte, ó. Namastê, como que fala bom dia?
Shubh Prabhat. Ah. Shubh Prabhat. E a nossa árabe? Como que fala bom dia em árabe? Sabahul Khairi. E aí, Ciganito? Bom dia! Droboito. Droboito. Muito bem. Boa tarde. Namaskar. Namaskar. Nossa árabe? مساء الخير. مساء الخير. E no idioma cigano? Droboito palamismere. Droboito palamismere. E quando já estivermos à noite? Como se diz boa noite, Anamastê? Shubh Ratri. Shubh Ratri. Boa noite. Taba Masauka. E Ciganito, para quem está assistindo a gente à noite, como se diz boa noite? Lashiria. Lashiria. Muito bem. Tá anotando tudo certinho? Se você está assistindo ao vivo, corre lá nas nossas redes sociais, no YouTube, no Instagram. Você pode anotar, dar pause e rever quantas vezes quiser para aprender cada vez mais sobre essa cultura, tá bom? Continuando, como se diz olá, como vai? Hello, kaise ho? Hello, kaise ho? Olá, como vai? Marhaban, kaifa haluka? E aí, Ciganito? Olá, como vai? Sarsituke. Sarsituke. Esse todo mundo também quer saber. Como se diz muito obrigado? Shukriya. Shukriya. Em árabe. Shukran. Shukran. E o cigano, como se diz muito obrigado? Naistuke. Naistuke. Então, muito obrigado a todos vocês que nos acompanham pelas redes sociais, pelo Instagram, pelo YouTube do apresentador, o programa Árabe, Cigano e Oriental. Espera aí que tem mais, hein? Ocha!
Agora, para vocês, amantes da cultura cigana, da cultura árabe, da cultura do povo do Oriente, vou pedir para vocês me seguirem lá no canal Árabe, Cigano e Oriental. É muito simples, é só colocar na barra de pesquisar ou se não apontar a câmera para o QR Code aqui, ó. O celular já vai te levar lá, aí você aperta seguir. Agora, se você também quer assistir novamente os programas e os temas que nós já abordamos por aqui, tem no canal do YouTube também. Coloca lá, Flávio Negri, canal Árabe, Cigano e Oriental. Espero todos vocês. Isso é muito importante para a gente continuar levando adiante a nossa cultura e a nossa paixão. E temos também algumas palavras que usamos, inclusive, aqui no nosso programa, para o pessoal entender certinho o que a gente está falando, né? Namastê, como se diz música? Sangeet. Sangeet. Em árabe, como é música? Música. E em cigano, música é? Dili. Dili. Dili, dili, dili. Muito bem, como se diz dança? Nritya. Nritya. Nossa árabe? الرقص. الرقص. E o ciganito? Kelibos. Kelibos. Muito bem, e aí? Tá aprendendo certinho também? É uma delícia essa parte do programa, não é? Ah, essa todo mundo também quer saber. Como se diz comida? Bhojan. Bhojan. Em árabe, como é comida? غذاء. E aí, ciganito? Como é comida, hein? Khaber. Khaber. É isso mesmo. E tem muito mais nas nossas redes sociais. Extras do programa, coisas que a gente não passa aqui, que só tem para os nossos seguidores, além dos telespectadores, que nos acompanham também pelo canal Árabe, Cigano e Oriental, lá no Instagram e também no YouTube do apresentador Flávio Negri. Muito obrigado aos nossos personagens por tanto conhecimento hoje no programa. E agora, como diz o cigano, dili, dili, um pouquinho de música. Vamos de Jau Jalejes. Jau dale te mangaula.
É isso aí, gente. Este foi o nosso Som de Papo deste sabadão. Não deixem de seguir as nossas redes sociais que vai estar aparecendo aqui embaixo. Também acessem o nosso portal Som de Papo, www.somdepapo.com.br. Tem diversas colunas lá para você estar interagindo conosco. Manda a sua sugestão, que é muito bem-vinda. Tem positividade, tem arte e literatura, tem bastidores, tem reprogramação emocional, transformação vital, tem TBT, tem coluna de empreendedorismo, liderança, coaching e muito mais. Vai lá, acesse nosso portal, também escuta a nossa rádio Som de Papo. E lembrando, falando de rádio, terça-feira, 10 horas da manhã, horário de Brasília, o nosso encontro marcado Som de Papo na rádio. Que rádio? Jubileu FM em Aracaju, e você pode acompanhar também de qualquer lugar do mundo pela Radiosnet e também pelo canal do YouTube da Rádio Jubileu FM. E vamos encerrar com chave de ouro, porque muitas estrelas passaram pelo show em prol da nossa querida Mislaine, e a gente vai mostrar agora mais dessas estrelas que passaram por lá. O nosso encontro é marcado próximo sábado aqui no Som de Papo na TV. Um beijão para todos vocês. Mislaine, quero você aqui, viu? Este programa é seu, a casa é sua e o coração do seu amigo também, e de todos aqueles que estiveram presentes no domingo passado, neste lindo dia, neste lindo momento de encontro musical belíssimo. Estou aqui me emocionando, mas a gente vai terminar o programa com um clima de alegria. É isso aí. Som de Papo na TV volta próximo sábado para vocês, 9 horas, horário de Brasília, 9 horas da noite, 21 horas, horário de Brasília. Tchau, gente! Choro de ciúme, ciúme até do perfume. Eu fiz essa traição lá. Garçom, amigo, apaga a luz da minha mesa. Eu não quero pela noite e me dá tristeza. Me traga mais uma cachaça, hoje eu vou me embriagar. Quero dormir pra não ver outro homem te abraçar. Solinho, fala a verdade, meu trecarista é Israel Vegas, Macamira é bom também, mas esse estourou, menino. Rapaz, é menino, essa dama já me fez dizer, o culpado fui eu, a separação. Hoje choro de ciúme, ciúme até do perfume. Ele me fez essa traição, vai. Garçom, amigo, vai Júnior. Ai, que delícia! Eu não quero que na noite